pessoal, ó, encerraram aí, os bandidos foram embora, não conseguiu levar o dinheiro aqui da Brinks. Tem um rapaz aqui que tava de refém, tá aqui agora nesse momento, mas eles não conseguiram levar. Ali já tá a Polícia Civil. Polícia Civil tá ali, não conseguiram levar nada aqui da Brinks. Chegou a Polícia Militar agora aí, ó. Mas já foram embora. Já foram todo mundo embora. Aí agora chegou as viaturas aqui, ó. E os bandidos foi tudo embora já. Foram tudo embora já. Consegue, gente? Deixa eu trabalhar. Vamos embora. O rapaz foi balear, velho. É lá, gente. Tô no peito, ó, cara. Olha os caras lá, ó. Olha lá, ó, gente, ó. Atirando pra cima. O moço sai da janela. Olha lá, ó. Ai, gente do céu, meu Deus. Olha. Gente, para de filmar isso. Eles entram na boca. Gente, pelo amor de Deus, não. Eu também queria, mas não abriu, não. Esse cara é caminhão. Filmamos. Olha o tamanho daquele gordão. Eles vão atirar pra cá. Ele botou o fuzil pra cá. A volta tem gente que estrala bonito demais, doido. O bandido botou fogo na carreta aí, ó. Acabou de sair pra ir pra Confresa. Pra assaltar. Aí, ó. O bandido acabou de botar fogo na carreta. Tá aí no sentido Confresa. Um carro preto. Os caras tudo armado dentro. A gente vai assaltar. Aí, galera, em frente ao quartel da PM. Olha o tanto de passo de bala, né? Fuzil, ó. Só fuzil, Dani? Só fuzil, ó. Olha. Só casca de fuzil. Digital, pode pegar pra lá. Não vai pegar com a mão, não, hein? É, casca de fuzil. Não dá digital, não pega não. O carro da força tática ali é o jeito que ficou. Tá vendo tudo detonado, ó. As polícias, não sei o que fizeram.